Não sai da marca, não sai da marca. Ela é incrível. 5B primeira. Fala lá. 5C primeira. Quero ver um oi pra isso no Salazio. Olho pra frente e vejo trevas. O que será de estar comigo? Porra, velho, sorry. Sério, olha ao redor. Só olha. Você olhou pra câmera. A gente já vai ter. Você também tá! Corta, vocês foram cada um pra um lado, né? Que passou? Não sei! Você também tá! Ai, desculpa, perdi, deixa. Nossa, que confuso quando começa a música. Sinto muito, seu fiscal. A marca não era aí. Davi! Vai vir, vai vir. Parou? Ah, vai vir. Por que eu vou? Ouvem os sinos, é sinal de que acabou. Ih, caguei tudo. De novo, vai que é difícil fazer isso. Ela deixa com silêncio. Então eu já vou ficar na boquinha no. Isso. Vai, vamos lá. Pode. Vocês ouvem os sinos, é sinal que eu mencionei. Pra trazer os meus amores para casa outra vez. Meus filhotes vão dançar e já... Então, por causa da mangueira. Mas tá no limite da mangueira? Acho que não. A mangueira, a mangueira. O futuro é um longo castigo pra você. Aí pessoal, bateu o dublê aqui. Bateu mesmo? Bateu? Deixa a fitinha. Eu sou o Vitor com CK, nota aí. Eu sou o Vitor com CK, nota aí, vou soletrar. Quem você é? Isso. Dá um mortal de costas no começo do plano. O que você quiser fazer. Se você conseguir, pode. Mas não precisa. Isso faz bem, faz coisas assim pra você ser agradável. Achei que ia pro lado. A equipe inteira tá em quadro. Tá bom. Você chuta e volta, né? Talvez não melhor que você, mas melhor que muita gente. E eu sou o time fica até o fim. Até a morte, senão ele não vai te matar. Até a morte! E a culpa é de quem? Nada disso teria acontecido se vocês não tivessem derrubado o Glock. Vai ele matou o Flick. Claro. Se você não tivesse metido no relacionamento do Vic com o Flick. No finalzinho desse, sai andando. Tá bom. E... Viveu uma referência de Kill Bill incrível. Desculpa. A gente
Isso deveria ser mais simples. Eu sei, é. Desculpa, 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 gente. Desculpa. É bem simples. E você tem que decidir de que lado você tá. Fliques vantageiras, você é um de nós agora. Esqueci. Ah, que bosta. Ah, tá falhando pro chão porque tá. É só folha mesmo. É Deus! Oh, cara, isso aí para, Salas, para! Salas, para! Deus. gente. Eu tô mesmo. 93% do tempo, pelo menos! Ai. Eu acho que eu matei dois por uma caralho. Foi legal. Nossa. Ação. Foi legal. Nossa. Eu avisei, pessoal. Eu avisei. Olha o make-up. Olha, ótimo. Vocês estavam torcendo, Muri. Faz uma vez, Gabi. Peraí, que eu tô difícil aqui. Ai, não consigo ver. Peraí, que eu tenho que quebrar o galho, senão eu não matar ela. Cuidado da ponta. Quase lambeu. Prepara. E ação. Ele é meu, Piqui. Desculpa, foi muito cedo. Isso foi inesperado. Deus. Lá. Ela tá rindo feio agora. Tem que esperar. Obrigado, Miguel, por ajudar. Essa balada não deu pra empurrar, mas que porra tá acontecendo? Vamos dar com água. Talvez a gente é útil. Você é um lutador pior, um bardo pior. Por isso que o papai me escolheu. Segura. Jura, gente. Jura. Mas pode soltar. É um combate até a morte. É pessoa. Desculpa, pessoal. Senhor Stark. Aí, corta sem cortar. Pode sair todo mundo aí? Todo mundo. Os três. Todo mundo. Pode sair, sai. Eu também. Pode sair, também. Pode sair. O voz do... Tem como me o voz do... Escuro. E agora olha pra eles. Blá, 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 blá. Escuro. Show. Agora foi. Noventa e três por cento do tempo, pelo menos.